estamos em Caracaraí, vamos fazer um pequeno rolê aqui, mostrar um pouquinho da cidade para vocês. Vamos lá conferir as imagens. Nesse momento estamos passando pela rodoviária. Cidade estadual. Meu objetivo aqui em Caracaraí era fazer um vídeo aéreo para vocês, mostrar Caracaraí pelo alto. Só que o meu drone não conseguiu autorização para fazer esse voo, certo? Então vamos andar aqui pelas principais ruas, mostrar um pouquinho de Caracaraí aí para vocês. Curta aí as imagens. Foi bom te conhecer, uma vontade louca de te ver. É assim que nasce um grande amor, que arrepia, que dá um calor. Navegar nas ondas do teu mar e te amar. Eu mergulhei, senti teu coração e viajei. Um corpo só, a única razão de ser. Fiquei embriagado de prazer. É assim que nasce um grande amor, que te faz sorrir, que te faz feliz. Uma vontade louca de te ver. Caracaraí, a cidade de Porto de Roraima, por muito tempo foi a segunda principal cidade de Roraima, ou seja, em relação à quantidade de pessoa. Hoje perdeu esse estado aí para Roraimópolis. Hoje Roraimópolis é a segunda cidade com maior população, perdendo apenas para a capital. Mas Caracaraí continua crescendo cada dia mais.
um ano pra cá deram mini reformada aí na orla. A orla tá bonita. Se você quiser aí, venha conhecer pessoalmente. Tá aí a orla depois de uma mini reforma. Tá no celular, tá no rádio, na TV, tá no meu olhar, as declarações que eu fiz pra você. Tá na internet, no portal do bem querer, o mundo inteiro sabe do meu amor por você. Sei viver, escute o meu coração. Dos meus sonhos que sonhei pra você, te amar, te amar, te querer, te dizer, eu amo você. Te amar, te amar, te querer, te dizer, eu só sei amar você. Te amar, te amar, te querer, te dizer, eu amo você. Te amar, te amar, te querer, te dizer. Esse parque aquático aí pra turma não é do prefeito, é do governo. Olha aí, governador, bora arrumar o nosso parque aquático de cara a cara aí. Essa foi a nossa pequena apresentação por cara a cara aí. Se você gostou, deixa o seu like, deixa o seu comentário. A nossa vontade aqui era ter feito umas imagens aéreas legais para vocês. Aí ficar para a próxima. Quero aqui agradecer a nossa amiga Pícia de cara a cara aí, que hoje mora em Manaus, por estar sempre presente aí no nosso canal, comentando, curtindo. Valeu! Abraço. All the times when she's been hurt before, her eyes are swollen as she tries to hold her tears back.